Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Sempre Jovem 40+, o lugar certo para recordar os anos 70, 80 e 90. Em setembro, o nosso canal irá fazer 5 anos e traremos um vídeo bem legal para vocês para comemorarmos o aniversário. No decorrer do vídeo de hoje, eu contarei para vocês o que é, fiquem bem atentos. Agora, indo para o tema, falaremos um pouco do cantor Marvin Gaye, cantor brilhante, mas que acabou tendo uma vida cheia de violência, vícios e com uma morte bem trágica. O cantor Marvin Gaye nasceu em Washington no dia 2 de abril de 1939. Sua primeira casa foi um conjunto habitacional público. Embora morasse em um dos bairros mais antigos da cidade, com muitas casas elegantes, a maioria dos edifícios eram pequenos e em péssimo estado de conservação, e carecia de eletricidade e água encanada, e ainda tinha o problema de serem moradias superlotadas. Mas foi assim que ele viveu a sua infância. Marvin era o segundo filho mais velho dos 4 filhos dos seus pais, e ainda tinha mais 2 meio-irmãos, um filho da sua mãe, de um relacionamento anterior ao do seu pai, e um outro filho de um caso extraconjugal do seu pai. Marvin começou a mostrar seu talento com apenas 4 anos quando cantava na igreja. Seu pai frequentemente o acompanhava ao piano. Eles faziam parte de uma igreja pentecostal chamada Casa de Deus. Durante a sua infância, ele sofreu muito com violência doméstica. O seu pai surrava brutalmente ele e ele só não cometeu o suicídio foi por causa do carinho e encorajamento da sua mãe. A relação com seu pai era tão ruim que, quando adolescente, seu pai o expulsou várias vezes de casa. E foi assim que, aos 17 anos, Marvin se alistou na Força Aérea dos Estados Unidos como aviador básico e foi embora de casa. Chegando lá, ele ficou decepcionado porque não tinha oportunidade de pilotar e só recebia tarefas domésticas para realizar. Cansado, ele fingiu que tinha doença mental e conseguiu ser dispensado. Após sair das Forças Aéreas, iniciou sua carreira musical participando de vários grupos musicais. Tocou como baterista em várias bandas como The Miracles, The Contours e The Marvelites. Quando iniciou sua carreira solo, mudou seu nome para Marvin Gaye, acrescentando a letra E ao final do seu nome. E ele queria separar do nome do seu pai e encerrar os boatos que tinha em torno de sua sexualidade. Apesar de ter iniciado sua carreira solo em 1961, seu primeiro grande sucesso não veio cantando, mas sim compondo. Pessoal, no último sábado de setembro vamos festejar 5 anos do canal. E para comemorarmos, que será no último vídeo do mês, iremos publicar um vídeo com uma entrevista exclusiva com o cantor Otto Nilsson, que é um dos vários cantores brasileiros que fez sucesso usando o pseudônimo inglês e que já publicamos aqui no canal. Nesta entrevista com o cantor, ele vai falar em primeira mão, de forma exclusiva aqui, qual é a sua idade, que até hoje não foi divulgada, e o seu nome verdadeiro. E nós vamos sortear um brinde para quem acertar a idade do Otto e um brinde para quem acertar o nome verdadeiro dele. Vai ser um brinde desses aqui, ó, uma canequinha super especial. E para participar é super, super simples. É só escreverem essas respostas, essas duas perguntas. O nome completo dele e a idade dele em todos os vídeos que a gente for postar a partir de hoje até o dia do aniversário. Na semana seguinte nós vamos sortear para quem acertou. Apesar do sucesso com a carreira solo, fez também bastante sucesso em duetos com as cantoras Mary Wells, Tammy Tuell, Kim Weston
e com a cantora Diana Ross, com quem fez o seu último trabalho em dueto. A parceria que mais teve afinidade foi com Tammy Terrell, que chegando a correr boatos que os dois tinham um caso, mas que nunca foi confirmado. Só que a parceria dos dois foi rompida tragicamente após Tammy ter desmaiado nos braços de Marvin durante uma apresentação. A cantora foi diagnosticada com tumor cerebral, e os problemas da cantora levou Marvin a uma profunda depressão, fazendo com que o cantor acreditasse que não era digno do sucesso que vinha conquistando. Infelizmente, em 16 de março de 1970, Tammy Terrell veio a falecer, deixando Marvin arrasado. Mergulhou no alto isolamento, ficando sem se apresentar ao vivo por 2 anos. Contou a amigos próximos que pensou em abandonar a música e tentar seguir carreira no futebol americano no Detroit Lions. Retornou aos estúdios em 1970 com novas músicas de sucesso. Em 1978, Marvin Gaye conseguiu se divorciar da sua primeira esposa, Anna, e em 1979 casou-se com Janice Hunter, com quem teve 2 filhos. Com muitas dívidas e problemas para o pagamento de impostos, acabou se entregando às drogas, faliu e foi morar em um furgão. Nos anos 80, atormentado por problemas de saúde, começou a ficar paranoico e com mania de perseguição, ameaçando se suicidar várias vezes após brigas com seu pai. E em 1º de abril de 1984, um dia antes de completar 45 anos, acabou sendo assassinado pelo seu próprio pai, após se envolver numa briga entre o seu pai com a sua mãe. Por ironia do destino, acabou sendo assassinado por uma arma calibre 38 que ele havia dado de presente ao pai. O corpo de Marvin Gaye foi cremado e as cinzas lançadas no Oceano Pacífico. Quanto a seu pai, a acusação de assassinato acabou sendo abandonada após identificarem que ele tinha um tumor no cérebro. Aí ele foi internado em um asilo e vindo a falecer em 1998 de pneumonia. Marvin Gaye foi introduzido na calçada da fama de Hollywood em 1990. Como pode uma pessoa com tanto talento ter uma vida tão sofrida e morrer dessa forma tão trágica, não é mesmo? Que dó! Bem, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo nosso de hoje e eu vou ficando por aqui. Antes de sair, não se esqueçam de deixar o seu like e compartilhar os nossos vídeos. Um abração a todos e até o próximo. Tchau, tchau!